entraram e chegaram agora, seguida dos leitores, dos coroinhas, dos ministros da Sagrada Eucaristia e do presidente da celebração Padre Branco, canta. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e canto de louvor, vamos celebrar os tempos do Senhor e sua vontade que nunca tem fim. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria. Celebrar os feitos do Senhor e sua vontade que nunca tem fim. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui, no meio de nós, Ele está presente aqui. Quando estamos juntos, unidos a Ti, para elevar a nossa oração, que alegria surge entre nós, em adoração ao Seu eterno amor. Quando estamos juntos, unidos a Ti, para elevar a nossa oração, canto de alegria surge entre nós, em adoração ao Seu eterno. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os tempos do Senhor e sua bondade que nunca tem fim. Quando estamos juntos, unidos a Ti, para elevar a nossa oração, um canto de alegria surge entre nós, em adoração ao Seu eterno amor. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Ele está presente aqui. Queridas crianças, estimados pais, irmãos e irmãs, sejam bem-vindos a esta celebração eucarística, na qual 18 crianças vão receber Jesus Eucarístico pela primeira vez. Estamos todos felizes e queremos nos unir ao grupo da primeira comunhão para participar da sua alegria. Jesus é nosso amigo e quer
virá junto a nós. Nesse dia, noite, tão especial para quem vai recebê-lo pela primeira vez. Por isso a vós, todos nós,
papai e mamãe, vovô e vovó, queremos cantar, suplicando o vosso perdão. Vamos então agora cantar, Senhor, tem piedade. Só vós hoje o Senhor.
Senhor Jesus Cristo, no sacramento da Eucaristia, que deixaste o memorial da nossa paixão, dai-nos e as crianças que pela primeira vez o recebem, amar a Eucaristia e fazer da nossa vida uma perfeita oferenda ao Pai e aos irmãos e irmãs. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Sentados para escutar a palavra. Jesus quer nos transmitir mensagens e verdades muito bonitas. Por isso, vamos neste momento escutar o que Ele vai nos falar mediante a palavra de Deus. Ouçamos com atenção. Leitura do livro de Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: lembra-te de todo o caminho por onde o Senhor, teu Deus, te conduziu estes 40 anos no deserto para te humilhar e te pôr à prova, mas para saber o que tinhas no teu coração e para ver se observarias ou não os seus mandamentos. Ele te humilhou, fazendo-te passar fome e alimentando-te com o maná. Nem tudo que teus pais conheceis para te mostrar que nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor teu Deus, que te fez sair do Egito na casa da escravidão e que foi teu guia no vasto e terrível deserto, onde havia serpentes abrasadoras, escorpiões e uma terra árida e sem água nenhuma. Pois ele fez que jorrar água para ti da terra puríssima, e te alimentou no deserto de maná, que Deus Pai não conhecia. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome do Santo Senhor. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome Santo do Senhor. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome Santo do Senhor. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome Santo do Senhor. É sentida por demais, pelo Senhor, a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou o vosso servo, ó Senhor, o vosso servo, renascendo do vosso servo, mas me quebraste os bilhões da escravidão. E leva o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Por isso, oferta o sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. Eleva o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o que eu recebi do Senhor, foi isso que eu vos transmiti. Na noite que foi entregue, o Senhor Jesus tomou o pão e, depois de dar graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isto em minha memória. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: este cálice é a nova aliança em meu sangue. Todas as vezes que dele beberdes, fazei isto em minha memória. Todas as vezes, de fato, que comerdes deste pão e beberdes deste cálice, estarei proclamando a morte do Senhor até que ele venha. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, amamos o Evangelho. Aleluia.
São Lucas. Glória a vós, Senhor. Quando chegou a hora, Jesus pôs-se à mesa com os apóstolos e disse: desejei ardentemente comer convosco esta ceia pascal antes de sofrer. Pois eu vos digo que nunca mais a comerei até que ela se realize no reino de Deus. Então Jesus tomou um cálice, deu graças e disse: este, tomai todos, este é o cálice. Reparti entre vós, pois eu vos digo que de agora em diante não mais beberei do fruto da videira até que venha o reino de Deus. A seguir Jesus tomou o pão, deu graças, partiu e deu aos seus apóstolos, dizendo: isto é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isto em memória de mim. Depois da ceia, Jesus fez o mesmo com o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança do meu sangue, que é derramado por vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar um pouquinho, queridas crianças. Numa primeira fase, nós vamos para a primeira leitura, queridas crianças. A primeira leitura nos dizia assim: lembrai-vos, crianças, de tudo o que aprendestes. Primeiro, de onde é que nós aprendemos as coisas que precisamos colocar na nossa cabeça, no nosso coração, e guardar e converter tudo o que nós aprendemos em ações, em atos concretos? A nossa casa. Porque lá em casa, nós começamos a aprender o beabá lá na nossa casa, com o pai e com a mãe. Então, tudo o que o pai e a mãe nos ensinam é para que nós possamos colocá-lo em prática e, a partir disso, nós possamos crescer e atrair graça. Assim, quando a mamãe diz: filho, não faça isso, é para o nosso bem. Quando a mamãe diz: faça aquilo, é para o nosso bem. Nunca é para nos prejudicar. E a primeira leitura tirada do livro do Deuteronômio, capítulo 8, versículo 12 até o versículo 3, 14 a 16, está exatamente Moisés falando ao povo de Israel ontem e hoje. Moisés está falando para todos nós. De modo muito especial a vocês, crianças, cujas catequistas estão aqui, que é a Ana, que está aqui. E mais a outra? A Juliana, isso, ainda bem que você se lembra. E não pode esquecer nunca. Todas as aulas que elas nos foram passando, é preciso que vocês não se esqueçam nenhuma letra. E que vocês não somente guardem, porque tudo que se guarda por muito tempo, se a gente não vai lá remexer e não vai rebuscar aquilo que a gente guardou, pode apodrecer lá dentro. Então, para que aquilo não apodreça, nós temos que viver com exercício constante, um recordar e viver aquilo que nós aprendemos. Lembra-te de todo o caminho por onde o Senhor te deu, teu Deus, e conduziu estes 40 anos no deserto. Portanto, você está fazendo lembrar as pessoas, ao povo de Israel, a trajetória desde o Egito até ao deserto onde eles estavam agora. E vocês estão nos fazendo lembrar a trajetória que vocês fizeram, primeiro ano de catequese, foi a iniciação, né? E agora, todo ano de primeira comunhão, primeira Eucaristia. Então, tudo o que vocês vivenciaram durante esse ano constitui numa bagagem que vos levará a entrar no outro ano, na outra catequese, que vai se chamar Perseverança. Termina uma fase e começa a outra fase, que se chama perseverança. Termina a fase da perseverança, vamos para outra fase, que se chama intermediária. Vamos para a intermediária. E depois da intermediária, vamos para crisma. E depois de crisma, vamos para onde? Vamos para a igreja. Agora você consegue igreja, tá? Tem razão. Agora é tempo de ser.
terá de ser catequista como também as outras foram catequistas. Como, por exemplo, a sua irmã, sua irmã é catequista, né? Bonita, né? E depois de você fazer a crisma, também você tem que ser catequista. Porque agora é tempo de você evangelizar também, de você se assumir. E depois de você ser catequista, se quiser, você seja catequista casada e ou catequista padre. Porque na paróquia, o primeiro catequista é o padre. O padre é o primeiro catequista na paróquia. Depois do padre, o pároco é o primeiro catequista. O responsável número um da catequese da igreja, da paróquia, é o padre. A ele cabe essa coisa de dar catequese, de ensinar a todo mundo. Só que como o padre não pode estar em todos os lugares, por exemplo, nós somos 16 capelas, e o padre não pode estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Então o padre conta com colaboradores, com colaboradoras. Aqui na nossa igreja matriz, o padre conta com a dona Zenilde, a coordenadora da catequese aqui na nossa paróquia, aqui na nossa comunidade. E a dona Zenilde não trabalha sozinha também. Porque sozinhos nós não fazemos sobre nada. Então a dona Zenilde conta com as outras catequistas também, que no caso é a Juliana, nossa catequista, é a dona Ana, nossa catequista, e tem outras tantas catequistas, tanto de iniciação, de agora a primeira comunhão já passou. São elas as duas. Tem perseverança, tem intermediário e tem a própria crisma. Estão aqui, estão namorando, daqui a pouco vão fazer o curso de noivos. E é uma outra formação também. É? E se não faz o curso de noivo, vai para o seminário, para ser padre como eu. E para ser padre, você tem que passar pelo seminário, são 8 anos sentado na carteira para estudar. Faz a primeira faculdade de filosofia, que são 3 anos, e depois faz a segunda faculdade, que é de teologia, que são 4 anos. Mais 1 ano de estágio, são 8 anos de estudo. E depois, então, desses 8 anos, para aprender tudo o que é necessário, para não se esquecer nunca daquilo que se aprende, a fim de que nós sejamos homens e mulheres maduras e maduros. Se a menina não quiser casar, então vai para a freira. E lá ela fica também um bom tempo. Quem quer ser freira, né? Já estão se escondendo aí. Quem quer ser freira aqui? Oh, meu Deus! E a gente precisa de freira também. A igreja precisa de freira. Não é homem que vai ser freira, não. Quem vai ser freira é mulher. Então, de repente, a gente só que, infelizmente, nós não temos muitas freiras aqui na nossa diocese. Mas o ideal é que, no meio de vocês, crianças, uma de vocês que está fazendo primeira comunhão agora, venha ser freira. Eu não sei quem, sabe? Oh, meu Deus. Não sei. Nenhuma de vocês. Nenhuma socialista. É, lá. Isso. Ah, por que não? Por que não? Então, por quê? Porque a gente precisa aprender e viver aquilo que está aprendendo. E se o Espírito Santo olhar para você e dizer, eu quero que você seja freira. Você pode fugir até lá no fundo, lá para onde você for. Vai ser buscada mesmo. Vai ser feita. Porque quando o Senhor chama, nós não podemos desprezar o convite. E se a gente resistir ao convite, nós vamos ser pessoas infelizes. Às vezes, há pessoas que são casadas e são infelizes porque não deviam ser, não deviam casar. Ela não tem vocação para ser mãe. Ela não tem vocação para ser esposa. Ela tem vocação para ser freira. E ela teimou, foi, casou. E se torna a menina, a esposa infeliz no seu casamento, porque não era esse o propósito de Deus para você. E também o inverso se diz. Há pessoas que se tornaram freiras e vão levar a vida inteira amargas, azedas. São freiras azedas, porque não era essa a vocação delas. E também existem pessoas assim
E existem padres que se tornaram padres, você olha para ele e pensa, esse padre mesmo? Meu Deus, que tipo de padre é esse? Parece que era um capeta que estava no peito. Porque não era essa a vocação dele, ele devia ser casado. E ele de novo, para padre, para papado, para papado, chegou lá na vida sacerdotal, é um zero, acho que é um desastre. Por quê? Porque não observou isso aqui. Então, Moisés está nos chamando a atenção para que cada um de nós ouça bem a palavra do Senhor e se deixe conduzir por essa palavra. Só que, queridas crianças, nós não conseguiremos ser fiéis ao nosso chamado, nós não conseguiremos observar e guardar tudo aquilo que aprendemos no nosso dia a dia, se nós não nos alimentarmos do corpo e do sangue de Jesus Cristo. Quando é que essa história de receber Jesus começou? Começou exatamente quando, naquela quinta-feira santa, Jesus se pôs à mesa com os seus apóstolos. Ele colocou a mesa, pegou um pão e pegou um cálice com vinho. Levantou os olhos, deu graças a Deus, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que é dado para vocês. A vocês. E pegou o cálice, deu graças novamente e começou a entregar o cálice pessoa a pessoa. Tomai todos e bebei, e tinha o cálice da nova e eterna aliança, o meu sangue que será derramado por vós e para a remissão de muitos. Fazer isto em memória de mim. Então, todas as vezes que nós nos reunimos na igreja para celebrar a Santa Missa, nós estamos atualizando aquilo que Jesus Cristo fez nesse dia, na quinta-feira santa. E nós hoje estaremos exatamente com vocês, crianças, presenciando este grande momento em que Jesus Cristo se nos dá como nosso alimento, como sustento para caminharmos, para sermos fortes, para não desanimarmos diante de tudo o que pode acontecer com a gente. Para que no momento da nossa caminhada nós tenhamos forças de lutar, sem medo de nada e de ninguém. E que nenhum obstáculo nos desvie do fogo. Que nenhum problema nos desanime, que nenhum conflito interfira naquilo que é mais importante, o meu chamado. É? Quando digo nenhum conflito interfira no meu chamado, estou dizendo que você que é casado, você que é casada, que as brigas dentro do seu casamento não destruam a beleza do seu matrimônio. É? As confusões, aquelas coisas, aqueles atritozinhos que a gente às vezes tem dentro da casa, nos amadurecem, fazem com que a gente repense um pouquinho. Repense e mude as nossas atitudes. A vida não é só sim, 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 sim. A vida também é um não. É? E às vezes um não é muito mais importante para você do que a pessoa que está dando um não. Só que a gente precisa aprender a lidar com o não. E se nós não aprendermos a lidar com o não, nós seremos pessoas frágeis, pessoas que nunca sabem o que é receber um não. E quando recebemos um não, a nossa casa cai. E por isso é que a gente precisa exatamente do alimento sagrado da Eucaristia para termos força, para não desanimarmos. Reservado, ok, alimente-se do corpo e sangue de Jesus. Porque vai encontrar muitos obstáculos pela frente. Muitos atritos você vai encontrar. Né? Muitas barreiras você vai encontrar. Muitas pessoas. Primeira barreira para vocês crianças. Eu estudo. Tem que estudar. Saber colocar a bunda no chão, na cadeira, passar horas e horas estudando. Porque se você não estudar, você não vai conseguir alcançar os objetivos. Não vai ser de primeira. Não vai ser médica, não vai ser psicóloga, não vai ser professor, é? Não vai ser engenheira, não vai ser absolutamente nada. Tem que sentar, pegar os livros e mastigar esses livros aí para você passar de classe, senão você roda. Roda, né? Roda, né? Senão você dança no dia da prova. E quando a gente roda, dança, nós não conseguimos atingir nossos objetivos, pergunta junto. Juliana, ajudou?
Foi fácil estudar? Não, foi difícil. É? Exige acordar cedo para ir à escola. É? Por isso é que nós precisamos da unidade do corpo e do sangue de Jesus, para que em meio a situações difíceis nós não desanimemos. Vamos, neste momento, olhar para cima da leitura. Paulo, como um bom evangelizador, ele diz assim, que todo o ensino dele se baseou exatamente naquilo que Jesus Cristo fez. Para quê? Para que nós pudéssemos ter o nosso alimento. E assim, quando vocês crescerem, a vossa vida, o vosso fazer diário, terá de ser exatamente um corresponder aquilo que Paulo está nos dizendo também. Transmiti-vos o que eu mesmo recebi. As vossas catequistas nos transmitiram aquilo que elas receberam de Jesus. E agora isso vocês precisarão de transmitir aos vossos amiguinhos e às vossas amiguinhas. E quando vocês se tornarem adultos, transmitam isso aos vossos filhos. E quando vocês se tornarem adultos, transmitam isso aos vossos fiéis. Estou dizendo exatamente porque aqui nesse meio vão sair padres, aqui nesse meio vão sair pais e mães de família. Aqui nesse meio vai sair uma freira, duas freiras. Estão me olhando e assim, já falei, mas nada custa vender também o meu peixe, né? Por isso agora a gente se coloca de pé. Ontem nós já fizemos a aprovação das nossas promessas. Agora a gente se coloca de pé. À medida que eu vou perguntando, você simplesmente vai responder. Sim ou não. Tá? Queridas crianças, vocês acreditam em Deus, que Deus é uma família que vive a solidariedade, Pai, Filho e Espírito Santo? Sim. Sim. Com os pais, os padrinhos, todos juntos, vamos em corpo responder. Vocês acreditam em Jesus Cristo, Filho de Deus, enviado para nos ensinar as verdades de Deus? Sim. Vocês acreditam no Espírito Santo que Deus derramou em nossos corações para nos dar força e coragem? Sim. Vocês acreditam na Igreja de Jesus Cristo, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na vida eterna? Sim. Que bom. Esta é a nossa fé, que recebemos no batismo e que na Igreja professamos. Que Deus nos guarde íntegros na fé, nos fortaleça na esperança e nos torne perseverantes até o fim na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pergunto, qual é a questão? O que você quer pedir a Jesus nesta noite? Cada um de vocês pensa em um pedido. Quem já pensou? Que Deus nos dê carinho e coragem. Que Deus abençoe a minha família. Que Deus me dê muita saúde, coragem e fé para que um dia seja padre. Meu, que bom! Vamos dar uma salva de palmas já. Está pedindo? Que
Que o Senhor abençoe o nosso povo. Que o Senhor abençoe o nosso povo. Ninguém mais isso. Que o Senhor nos dê muita fé e coragem. Isso, ela quer ser a missionária do mundo inteiro. Isso, que Deus lhe dê a saúde, inteligência e estudo para ser a missionária. Como você vai dizer, em nome de Jesus. Sem sair de casa, peça por uma a missionária. Peça também para ela, uma Ave Maria, Ave Maria, cheia de graça. Yeah.
Recebei, Senhor, os dons que esta comunidade nos apresenta. Fazer que o pão e o vinho, transformados no corpo e no sangue de Cristo, sejam para todos nós fonte de vida e de salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está dentro. Passamos ao alto. Nosso coração está graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Ó Pai querido, como é grande a nossa alegria em nos agradecer e unidos com Jesus cantar o vosso louvor. Vós nos amais tanto que foste que fizestes para nós este mundo tão grande e tão bom. Pai, vós nos amais tanto que nos deixes vosso Filho Jesus para que Ele nos leve até vós. Vós nos amais tanto que nos reunis em vosso Filho Jesus com filhos e filhas da mesma família. Por este amor tão grande, queremos agradecer com os anjos e os santos, alegres e cantados. Fazer isto em memória de mim.
Por isso, lembramos agora, Pai querido, a morte e a ressurreição de Jesus, que salvou o mundo. Ele mesmo se colocou em nossas mãos para ser este sacrifício que agora vos oferecemos. E assim, somos cada vez mais atraídos para vós. Todos juntos, glória e louvor a Jesus, que nos leva ao Pai. Todos juntos, glória e louvor que nos leva ao Pai. Escutai, vossos filhos e filhas, ao Deus Pai, e concedei-nos o Espírito de amor. Nós, que participamos desta refeição, fiquemos sempre mais unidos na vossa Igreja, com o Papa Francisco e o nosso Bispo João Francisco, com todos os outros bispos e aqueles que servem o vosso povo. Pedimos por aqueles que amamos e também por aqueles que ainda não amamos bastante. Lembrai-vos por ele, de modo especial, Ozeias Gonçalves Barreiros, Doraci da Conceição Barreiros, Maria Fátima Costa Barreiros, Jucemar Bento e por todas as almas do purgatório. Sejam todos recebidos com amor na vossa casa. Um dia, enfim, reuni a todos nós em vosso reino para vivermos com Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, com São José, seu esposo. A festa que no céu nunca se acaba. Então, por todos os amigos de Jesus, e de modo muito especial, com Raul Sintero, Henrique Silva, Geraldo Silva, e por todos os doentes da nossa comunidade, de quem e por quem nós estamos implorando, rezando a graça da saúde. Por essas crianças que hoje receberão pela primeira vez a Eucaristia. Então, com todos os amigos de Jesus, poderemos cantar para sempre o vosso louvor. Glória e louvor a Jesus, que nos leva ao Pai. Todos juntos, glória e louvor a Jesus, que nos leva ao Pai. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Vamos agora rezar como Jesus nos ensinou. Pai vosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas vai. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, dentro da esperança, aguardamos a vida em Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. E dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai, o Espírito Santo, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Celebrarão a paixão, morte e ressurreição até que eu volte. E a
agora, queridas crianças, vocês pela primeira vez vão recebê-lo. Ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Vão comungar depois das crianças comungar, para intimidar, para as pessoas, os parentes, os familiares, ficarem muito mais atentos na comunhão das crianças. Queridas crianças, Jesus ama vocês. E é chegado um momento tão especial em que vocês receberão naquele pedacinho de pão, o corpo e o sangue de Cristo. Por isso, com muito respeito, com muita fé e amor, vamos recebê-lo. Ele está à sua espera. Fonte de vida.
questão 10, tá? Como no ensaio, eu falava para vocês, né? Que vocês, quando estava bem, eu dizia o que para vocês? Isso, vocês estão 10, né? Então eu quero dizer mais uma vez para vocês que vocês estão 10, tá? E sintam-se beijado e abraçado por nós. Nós amamos muito vocês, tá? Amamos mesmo, porque a gente trabalhou com vocês, foram 2 anos. Não foi 2 dias e nem 2 meses. Foram 2 anos que nós trabalhamos com vocês, tá? Então, vocês são filhos para nós. Muito a gente sorriu, muito a gente chorou com vocês também, né? Eu e as catequistas de vocês, tá? Então, sintam-se abraçados e beijados. Vocês moram no nosso coração, tá bom? E quero agradecer também ao padre, né, pela renovação ontem e pela primeira comunhão hoje. E agradeço também você, pai, que confiou, que deixou o seu filho, a sua filha, 2 anos conosco. Porque nós somos os catequistas, mas vocês, pais, são os primeiros catequistas dos filhos de vocês. Então, a gente pede agora que vocês continuem trazendo os filhos de vocês para a casa do Senhor, que é aqui, né? E que eles possam vir sempre e comungar, pegar esse Jesus maravilhoso, esse Jesus que nos deu a vida. E também quero chamar, obrigada pelos padrinhos também, todos os pais, todos aqui presentes. A dona Thelma, o Paulo, a Deia, muito obrigada, Paulo, muito obrigada, Deia. Os coroinhas também. E os pais que nos ajudaram bastante, né? Quero agradecer todos, os coroinhas e todos vocês. E quero chamar os catequistas aqui na frente. Todos os catequistas, não é só a catequista, as duas catequistas, são as duas catequistas e as outras catequistas também que nos ajudaram hoje. A dona Thelma também. Dona Thelma. A Déia, né? A Déia fica aqui também. Ela começou na catequese, mas aí ela teve como se ele tinha que se retirar. Então, eu quero agradecer. Quero agradecer vocês, a Juliana, né? Por 2 anos com essas crianças. A Ana também, muito obrigada de coração, né? A Camila, né? Também, obrigada. E acompanhou a Ana durante este ano todinho e foi ali uma catequista fiel também. E agora, eu andei conversando com umas crianças, cochichando com elas, o que é que a gente cochichou? A gente conversou o quê? Não são todas as crianças, foram algumas que eu conversei.
sei que entenderá. Nos chama para o encontro desta casinha.
Então, assim que terminar a Santa Missa, como foi avisado, as crianças, os pais e os familiares, os catequizandos, vão todos ali para o salão pequeno, onde será, está montado o estúdio, para que se possam fazer algumas fotografias, segundo a comissão organizadora do evento. E o padre está muito contente, agradeço imenso por esse trabalho, essa missa linda e maravilhosa, tudo organizado, cada coisa no seu devido lugar, e é assim mesmo. Quando a missa, cada coisa está no seu lugar, as coisas vão da melhor forma possível, e a harmonia litúrgica. Não há incorporatura, não há quem faça isso, quem faça aquilo. Isso significa exatamente o amadurecimento e o preparo que a gente não foi em vão. O tempo que vocês perderam preparando não foi em vão. E um dos frutos é este, a missa bem organizada, tudo bem estruturado. Isso é de louvar, e os pais que estão no seu lugar, a minha caminha, os padrinhos que estão nos seus lugares. E tudo é harmonia. Isso é bacana. E a liturgia tem que ser sempre assim, as missas tem que ser sempre assim. E por isso, a equipe organizadora, cabeçada pela dona Zenir, os catequistas, a dona Lídia, você que é pai, você que é mãe, o Paulo, as crianças aqui em frente, coroinhas, estiveram no seu lugar, nenhuma fez barulho, nenhuma criança ficou andando de cima para baixo, de baixo para cima, e acho que pouquíssimas crianças cantaram, fizeram um silêncio profundo. Isso é bacana. Por isso, vocês todos, nós merecemos uma calorosa salva de palmas. Agora que essa não puxou rastro, né? Não puxou rastro? Não tem churrasco, churrasco já foi, já foi aqui. Já foi aqui, já recebeu com Jesus. A nossa grande festa aconteceu aqui nesse altar. Amém? Amém. Ok? Ok. Isso. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Um aperto bem forte a cada uma das crianças, ao pai, à mãe, às catequistas e a você que é parente dessas crianças. Aos fotógrafos. Agora vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Tomado pela mão, longe de onde eu vou.